sindicatos de hotéis, restaurantes, bares, sorveterias, lanchonetes e similares de Araraquara comemorou nesta quinta-feira, 1º de março, 36 anos de carta sindical, a qual hoje dá total representatividade aos empresários. Sua história é bem simples. Em 1982, com Vicente Miquete, Aparecido da ABI, e empresários da época, o que antes era uma associação de classe chamada Associação Profissionais dos Hotéis e Similares de Araraquara, transformou-se em um sindicato, havendo com o passar do tempo a integração de novos setores da gastronomia. Para o atual presidente José Carlos Pascoal Cardoso, a existência do sindicato sempre foi pautada por muito trabalho. Olha, as dificuldades existem desde o começo, né? Para se montar uma entidade, para deixar uma entidade perfeita, que tenha condições de oferecer alguma coisa para os nossos estabelecimentos, para os nossos empresários. Eu acredito que tudo gira em torno de você estar presente e das empresas também estarem presentes conosco. Então, as dificuldades são sempre, vêm de longe, vêm desde o começo. Agora está uma situação um pouco mais difícil devido à falta da arrecadação da nossa contribuição sindical, que provavelmente dentro de mais alguns dias será revertido, voltará a ter. Então eu acho que o trabalho, Ivan, faz com que a gente tenha mais força para trabalhar mais e para deixar a entidade em evidência. Nesses 36 anos, você sabe que a nossa entidade foi fundada por pessoas maravilhosas, que já não estão aqui no meio da gente, que é o seu Aparício, o seu Vicente Miquete. Então é uma entidade que já nasceu com nomes fortes, muito fortes, seu Joaquim Palomino, seu Maurílio de Freitas, e se eu for enumerar todos, vou ficar a noite toda. Então a gente herdou uma entidade que já tinha um alicerce muito bom, entendeu? E a gente está procurando hoje, junto eu e mais os meus diretores, manter essa casa, manter esse alicerce e fazer com que a gente traga para cá mais empresários, mais estabelecimentos, para que a gente possa discutir em conjunto as necessidades de um todo, não só de um, mas de todas as dificuldades dos empresários. Nossa contribuição há muitos anos ela é baixa. A gente tem utilizado muito das parcerias. Hoje mesmo vou estar agradecendo alguns parceiros, que são alguns dos nossos fornecedores, para que sejam realizados alguns eventos. Agora, para a manutenção da entidade, nós ainda estamos conseguindo ter uma arrecadação que faz com que a gente consiga sempre deixar a entidade apresentável. Hoje, não é querendo a gente ser melhor que ninguém, mas o nosso sindicato é o segundo sindicato melhor do estado. Nós só perdemos o sindicato de Santos, que é um prédio de 5 andares, mas nós já temos 2. Então está ótimo, eu estou super feliz, eu tenho uma diretoria que me apoia muito, está sempre junto e, sei lá, é bom demais. A gente vem já há uns 2, 3 anos fazendo com que os estabelecimentos venham mais junto a nós, se junte a nós. Isso faz com que se torne associados, se torne pagador das nossas contribuições, enfim. A gente vem trabalhando nesse sentido já, de fazer com que venham espontaneamente se juntar a gente, entendeu? E a gente tem conseguido, graças a Deus, eu vou te falar para você e para todos, né? Que a gente é feliz. Quanto mais a gente se ajuntar, se a gente estar junto um ao outro, mais força nós vamos ter. Porque hoje o nosso setor é um dos setores que mais emprega no estado de São Paulo. Porque imagina quantos milhares de estabelecimentos nós temos em Araraquara e na nossa base. Eu represento 23 cidades. Eu sou vice-presidente de uma federação do estado que tem mais 32 sindicatos iguais ao nosso. Então, quer dizer, nós temos um montante de estabelecimento muito grande. E isso faz com que a gente dê muito emprego, porque o nosso setor é um setor ainda que não está sendo substituído. Ele tem que ter a mão de obra. E isso é muito bom. Do evento participou o presidente Jefferson Iachuda, representando o poder legislativo.
Quero, em nome da Câmara Municipal, parabenizar os senhores pelos 36 anos de atividade. Em nome do seu presidente, José Carlos Cardoso, né, e toda a sua diretoria, pelo importante trabalho que vem fazendo à frente do sindicato e fortalecendo um segmento muito importante que movimenta toda a nossa rede hoteleira, de restaurantes, bares e similares. Parabéns, né, por mais essa data comemorativa. O vereador Roger Mendes destacou a importância do sindicato para a nossa cidade. Quero aproveitar essa oportunidade para parabenizar primeiramente a diretoria, através da pessoa do Cardoso. Evidentemente que é um grupo de pessoas que coordena os trabalhos. Então, no nome dele, eu parabenizo todos vocês e também, de forma muito especial, a todos os associados, né, da rede hoteleira, dos bares, dos restaurantes, porque são vocês que fazem os senhores. E nesse momento aí em que a gente atravessa tanta dificuldade na economia brasileira, vocês continuarem aí persistente, atuando, fazendo com que os nossos bares, restaurantes, a cadeia de hotéis continue em movimento, isso só colabora para com a nossa Araraquara. Então, fica também a nossa gratidão aí pelo trabalho que vocês têm realizado. O vereador Paulo Landim cumprimentou a diretoria dos senhores. Queria parabenizar os senhores e principalmente meu amigo, meu irmão, o Cardoso, pelos 36 anos e o guia que eles estão lançando. A presença do vice-prefeito e secretário de Desenvolvimento Econômico, Damiano Barbieiro Neto, ressaltou a representatividade da classe. Bom, estamos aqui presentes no evento dos senhores, né? Gostaria de parabenizar toda a diretoria, em especial o nosso presidente Cardoso, e parabenizar pelo lançamento do guia gastronômico e pelos 36 anos que o sindicato está comemorando. Então, desejo a todos muita felicidade e continue assim, que isso vem engrandecer o nosso município.